Pipoca doce. Tem também sorvete, vários sabores. Coco, chocolate, morango e muito mais. Temos também bola do Kiko. Atenção, maçã R$4, algodão doce R$4, pipoca doce R$4, sorvete R$2, bola do Kiko, uma bola R$10 e duas bolas por R$15. E aí, Kiko, pede pra sua mãe comprar. Eu também quero, não seja É isso mesmo, e você também. Chama a vovó, chama a titia, o papai e a mamãe. O carro tá passando, é só acenar com a mão. Ilustrativo Estúdio do Povo. Essa luz.